Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. E hoje o vídeo é falando sobre o bico de papagaio. Você tem? Andou terrível, né, gente? Vamos assistir o vídeo até o final para você saber detalhadamente tudo sobre o bico de papagaio. Mas não é o bico do passarinho, não. Esse bico ninguém quer. Bora lá assistir? Então, vamos lá. O nome bico de papagaio se refere a uma característica muito comum após os 40 anos, que é a formação de osteofitos na coluna vertebral. Bom, o osteofitos, ou fitos, vegetação saliência, surge nos contornos externos dos discos intervertebrais e decorre aí da degeneração do plato, que é uma vértebra aí, do anel fibroso do disco intervertebral, como também da inflamação local e sistêmica e da deposição de íons do cálcio nas áreas inflamadas. Bem complicado, né? Mas é considerado uma formação comum em tipos avançados de osteoartrite. Portanto, os bicos de papagaio nada mais é do que saliências ósseas formadas no redor dos discos das vértebras, que fazem parte da própria defesa do organismo, que são visíveis ao exame do raio-x simples da coluna. Essa doença é hoje considerada um problema crescente de saúde pública no mundo todo, devido ao aumento da expectativa de vida. Hoje, a osteoartrite afeta mais da metade da população com mais de 65 anos. Essa é uma doença degenerativa que causa uma inflamação considerada de baixo grau nas cartilagens e membranas que a recobrem, aí o resultado da perda da estrutura e das articulações. Com isso, a deterioração progressiva da função dessas estruturas em relação aí ao bico de papagaio. Causas. Pode ser de certa forma ou até certo ponto encarar aí os osteofitos como parte do processo de envelhecimento da pessoa. Sendo assim, as causas do bico de papagaio, na grande maioria dos casos, está relacionado aos principais aspectos que levam aí ao envelhecimento, que também ao estresse, mau humor, medos, alcoolismo, tabagismo, sedentarismo associado ao diabetes, dietas ricas em carboidrato, açúcar refinado e gorduras saturadas. Outras causas menos comuns do bico de papagaio estão associadas a fatores genéticos como a espondilite anquilosante e as dores autoimunes, que é os processos que desenvolve aí a produção de reação imunológicas contra os tecidos da própria pessoa. Também as pessoas portadoras de artrite reumatoide, artrite psoriásica, lúpus e esclerodermia também podem aí acabar tendo o tão conhecido bico de papagaio. As doenças infecciosas de longo curso, como a tuberculose e a sarcoidose, também podem se manifestar com aí o bico de papagaio, né? Bem como alguns tumores, crescimento lento, tanto os benignos como os malignos, pode causar aí as tais alterações. Os sintomas. O principal sintoma do bico de papagaio é a dor que decorre do processo inflamatório deflagrado pelo envelhecimento precoce, assim, do organismo. Porém, à medida que a doença avança, novos sintomas surgem, como a claudicação neurogênica, caracterizada aí pela dificuldade de caminhar, referida pela pessoa como um quadro doloroso nas pernas e pela necessidade de sentar-se para poder aliviar da dor. Também sintomas decorrem do estreitamento do canal vertebral ósseo, né? Que aí é o nome que se dá a o estenose canal lombar. Há outros tipos de claudicações, como, por exemplo, claudicação intermitente, que é a sensação de câimbra nas pernas, mas também tem a causa vascular, que é típica dos pacientes diabéticos. Nos casos mais graves, pode surgir aí paretesia, que é uma perda da sensibilidade dos membros inferiores nos casos da doença lombar, ou a paresia, que é a perda dos movimentos dos membros inferiores. Caso não seja cuidada inicialmente, a doença pode evoluir para um quadro de paraplegia ou com a ausência da sensibilidade e força nos membros inferiores. Faz parte do consenso, mais ou menos, avaliado aí entre os especialistas em coluna vertebral, que quadros dolorosos que tratam da coluna nos jovens merecem ser investido laboratoriamente somente após 4 semanas de dor. Lembrando que nesse período inicial as medidas elas vão aí utilizando os anti-inflamatórios, analgésicos, aí serem indicados como tratamento durante alguns dias, no máximo uns 5 dias aí, e depois começar
fazer a avaliação detalhadamente para saber realmente se a pessoa está com o quadro mesmo de bico de papagaio. E para finalizar, vamos falar sobre o diagnóstico. Nem sempre o problema da dor na coluna nas costas está na coluna do paciente. Em cerca de 6% dos casos, a dor é provocada pelas seguintes causas: infecção urinária e renal, cálculos que migram pelas vias urinárias, a endometriose e molestias inflamatórias pélvicas, dissecção aórtica e alguns tumores, e inflamações dos nervos periféricos e apendicite. Na situação em que existe aí risco de morte, se esse é o caso, não desejamos aí que ninguém esteja no consultório para poder avaliar isso, né? Portanto, uma boa avaliação no início do problema é necessário e eficaz para detectar e tratar o bico de papagaio. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe aqui nos comentários se você foi diagnosticado com bico de papagaio. E até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau! E aí, gente, tirou a dúvida a respeito do bico de papagaio? Tirou a dúvida a respeito do bico de papagaio? Espero que você tenha tirado a sua dúvida. Dói, né, gente? E bico de papagaio não é só na coluna, não, viu? Dá nas mãos, dá no cotovelo, dá no joelho, dá nos pés, no calcanhar. Então, esse bico de papagaio está em todos os lugares. Deixa aqui nos comentários se você foi diagnosticado com bico de papagaio. Comentem para que outras pessoas possam também ver aí seu comentário aí. Falar, nossa, também tem igual o dela ou o dele. Tá bom, gente? Um like. Gente, o like é muito importante. Assim que você entrar no vídeo, já dá o like. Fala assim, eu vou ajudar a Renata. Ela é maluquinha, mas ela merece. Tá, gente? Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho, vai bem aqui naquele sininho lá e todas as notificações, porque assim você vai receber não só os vídeos gravados, que é de segunda a sexta-feira às 8 da noite, mas a live todos os domingos às 8 da noite. Vai lá na comunidade aqui do YouTube, vota qual é o vídeo que você quer ver aqui, o tema da próxima live, fique à vontade, tá bom? As redes sociais vai estar aqui na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário para você acessar lá e me achar. Tá bom, gente? Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem, gente. Ó, como que tá as inflamações aí de 0 a 10? A minha tá 6. Tá 6 a minha. Ui! E é isso aí, gente. Não ligo pra minha blusinha, porque ela parece uma camisola, mas não é, tá, gente? Ela está soltando e não vou mostrar muito, porque tá, não está muito legal de ver. As alcinhas estão bem tronchas, não liguem. Gente, obrigado muito pelo carinho de vocês, estão sempre aí, né, participando muito aqui do canal e eu agradeço muito de coração. Vamos rumo a 12 mil aí, tá? Quero mandar um beijo pro minha querida Ziz Oliveira, beijo Ziza, que ela falou assim que ela tem no joelho, no cotovelo direito, só por Deus, né? Essa doença autoimune, muitas dores. Ela tá comentando no vídeo sobre nódulos reumatoides, que ela tem o nódulo no cotovelo direito, que ela comentou, né, Ziza? No cotovelo direito, né, meu amor? E no joelho também. Força aí, Ziza, meu amor. Obrigado pelo carinho, tá? Beijo. Vamos ver aqui mais beijo. Gente, eu gosto tanto de conversar com vocês, de ler os seus comentários. Gosto muito, de verdade. Quero mandar um beijo para Helena Barbosa, que também comentou lá no vídeo sobre nódulos reumatoides. Beijo, Helena. Ela falou, boa noite, Renata. Eu tenho no punho da mão direita e o médico disse que some com o tempo. Depende, tá? Mas pode sumir sim. Depende de cada caso, tamanho do nódulo, onde ele está localizado. Mas pode sim, viu, Helena? Beijo, Helena Barbosa. Um beijo para Ernestina Martins, que também comentou no vídeo sobre nódulos reumatoides. Ela, eu tenho nos cotovelos, eles passaram a diminuir com a medicação adalimumab. Isso mesmo. Então, cada caso é um caso aí. A Ernestina está diminuindo, pode diminuir sim. Um beijo para Maria de Socorro. Beijo, Maria de Socorro. Oi. Ela tá falando oi, tá, gente? Vamos ver aqui mais. Um beijo para Sueli Henrique. Boa noite. Ela falou que ela tem os nódulos reumatoides no cotovelo. Boa noite, Sueli. Tudo legal? A Denise de Oliveira, beijo Denise, fica com Deus. Você também, ela falou assim, parabéns pelo canal, Deus que te abençoe ricamente, tudo que você falou é a mais pura verdade, somente quem sofre sabe o que está passando,
Ela comentou, a Denise comentou aqui no vídeo da live sobre artrose, tá, gente? Deixa eu ler tudo aqui e manda beijo para nossa querida Denise. Aí tão posso elogiar, eu fico contente. Ela falou assim, ó: Deus que te abençoe ricamente, tudo que você falou é a mais pura verdade. Somente quem sofre sabe o que está passando. Ela tem um diagnóstico de Parkinson, fibromialgia e osteoartrite generalizada e artrite indiferenciada, quando não se sabe qual é a causa da artrite, né? Isso mesmo. Já me vi várias vezes nas situações que você falou no seu vídeo. Também me sinto assim, tomando vários medicamentos, procurando vários especialistas e sem um resultado satisfatório. A dor é uma constante. Obrigada pela sua atenção. Um grande beijo. Beijo, Denise, meu amor. Um beijo, meu amor. Você é guerreira, viu? Você é guerreira. Fica com Deus, tá? Obrigado pelo carinho. Obrigado por você compartilhar aqui o seu desabafo, viu? Muito obrigado, meu amor. Muito obrigado mesmo. Fico muito contente quando vocês comentam. Eu gosto de ler, eu gosto de falar com todos vocês. Mandar um beijo para a querida Tailane. Ela comentou, mas eu acho que eu já li isso da Tailane. Beijo, Tailane, que ela falou que ela é portadora de costocondrite e síndrome de Chelsea. Beijo, Tailane. Beijo para minha querida Sandra Castro. Beijo, Sandra, meu amor. Tá tudo bem? A Karina Fernandes. Beijo, Karina. E aí, como que tá? Já tem um cardápio de café da manhã para você que você tem psoriase, né? Põe aqui nos comentários como que tá o seu menu do café da manhã. Beijo, Karina. A Marilino eu acho que é a Marilino. Maria José Lino da Costa. Beijo, Maria. Como que você tá? Mas é beijo, gente. Eu gosto muito de falar com vocês. Adriana dos Santos Melo, boa noite. Beijo, Adriana dos Santos Melo. Beijo para Maria Gorete Faria da Silva, que ela comentou que ela tem artrite reumatoide. Beijo, Maria Gorete. Já falou que o som tá baixo do vídeo lá. Espero ter melhorado a qualidade. Beijo. A Portal Elements. Ai, que chique, Portal Elements. Beijo, Portal Elements. Ela comentou aqui, ó. Comecei a ter problemas em janeiro e final de fevereiro. O oftalmologista disse que já tenho pterígio. É isso? Não entendi. Ela tá falando que é síndrome do olho seco. Tá tudo legal agora? Portal Elements. Beijo pra você, Portal Elements. Deixa eu ver quem mais. Maria do Socorro Lima. Beijo, a Edna Moraes. Beijo, Ayla. Beijo, Ayla, pra você também. Gente, finalizar o vídeo aqui. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Vocês estão sempre aí firme e forte. Deixa eu tirar o óculos, gente, mas eu tô com uma olheira terrível. Então, os meus cabelos estão todos quebradiços. A minha voz é a mesma, mas os meus cabelos. Quem aí tem mais de 40 anos, lembra desse comercial, né? A minha voz é a mesma, mas os meus cabelos. Gente, obrigada. Espero muito aí estar passando as informações, tirando suas dúvidas. Lembrando que não vai substituir a sua consulta e nem seu medicamento. E espero alegrar aí com esses meu humor meio sem jeito, né? Mas dá. Falei igual a mineirinha agora. Mas procuro alegrar um pouquinho vocês com minhas brincadeiras aí. Que é bom, né, gente? Interagir um pouquinho, rir, né? Tanta coisa ruim, né? Tanta notícia ruim. Agora essa quarentena, a gente liga a televisão, só fica mostrando as pessoas mortas, as pessoas. Ai, nem vejo muito televisão. Quero só passar por coisas boas. Que vocês tenham um ótimo final de semana. Que Deus ilumine a sua casa, o seu lar, a sua família. Enche de luz aí, tá? Lembre-se, gente, não vamos desanimar, não. Eu sei que a gente fica triste, deprimido. Mas lembra que lá no céu tem um Deus maravilhoso que ama vocês acima de tudo. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. Um bom final de semana. Domingo a live, 8 da noite. Não vai perder, hein? Vamos ver qual será o tema. Ai, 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 tô curiosa. Qual será o tema? Beijo. Tchau.